Documentou-se em março de 2015, no campus IFES Venda Nova do Imigrante, o depoimento de alunos e servidores sobre suas experiências com três pessoas muito especiais. O que você verá a seguir é o resultado do registro de um dia de conversas sobre educação inclusiva, seus caminhos, desafios e progressos. Eu sou Cirlei, pedagoga. Estive há algum tempo na coordenação do NAPNE. O NAPNE é um núcleo de apoio e atendimento às pessoas com necessidades específicas que vem para contribuir com a parte de assessoramento ao trabalho voltado para a educação inclusiva do campus. Então nós temos atualmente no campus um aluno cego, um aluno surdo, um aluno cadeirante, fora muitos alunos que ainda não são diagnosticados por não terem laudo, mas que apresentam dificuldades na aprendizagem. Além de alunos que também demonstram um potencial voltado para altas habilidades, que ainda também não tem um estudo para esse perfil discente. A gente encontra ainda muitas barreiras, porque existe a parte legal, a exigência, as exigências legais, mas o ambiente escolar, o cotidiano, ainda não estão totalmente adequados e nem com a formação que o profissional, tanto docente quanto técnico administrativo na área do ensino, para que possam, de fato, fazer esse atendimento da forma como a lei orienta. A gente vai aprendendo no dia a dia o que funciona e o que não funciona. E aí a parceria, o trabalho colaborativo junto com os professores, junto com os pedagogos, junto com os demais servidores do campus e junto com o profissional da área, né, do atendimento educacional especializado, vai fazer toda a diferença. Eu acho que a grande palavra para inclusão é inovação. Não existe nada pronto. Você tem que ver aquilo que funciona e aquilo que não funciona. Olá, meu nome é Emanuele, sou professora de Química aqui no IFES Campus Venda Nova do Imigrante. Olá, meu nome é Matusalém, sou professor de Sociologia. Olá, me chamo Dilson, eu sou professor de Análise Físico-Química de Alimentos e Análise Sensorial. Bom dia, meu nome é Carmelita, eu sou professora de Línguas Estrangeiras aqui no Campus Venda Nova do Imigrante desde 2014. Bom, eu não tenho muita experiência com alunos com necessidades especiais. Minha primeira experiência está sendo agora, que eu entrei com um aluno que é cadeirante. E isso não interferiu muito na rotina das aulas, até porque não muda muito a metodologia quando a gente fala de alunos cadeirantes. Então, não teve muita alteração na minha rotina de trabalho, levando em consideração esse aluno. Não tive formação exclusiva, específica, para atendimento de alunos com necessidades especiais. Sou sociólogo de formação, mas não tive nenhum cuidado especial na formação para lidar com essa temática. A minha metodologia é um pouco diferenciada nas turmas em que esses alunos estão inseridos. Primeiro porque foi uma orientação, como eu não possuía experiência, foi uma orientação do próprio setor pedagógico, no sentido de ficar atento com as limitações em termos de reconhecimento de imagens para os deficientes visuais, ou no sentido de deficiências linguísticas para os alunos com deficiência auditiva. Então, eu sempre tento pensar em como eu tentaria compreender o meu componente curricular se eu tivesse alguma dessas limitações. É difícil, mas eu tento... O que eu tenho feito é tentado me imaginar com essa dificuldade e como eu poderia compreender as minhas aulas assim. A metodologia realmente do feeling pessoal e só da experiência prática de quem começou no susto. Aqui no campus Venda Nova, minha experiência foi com aluno surdo e foi uma experiência, para mim, edificante, aprendi muito com ele, aprendi muito com a turma, ao ver a turma se envolvendo, se relacionando com ele. E eu tive a oportunidade também de melhorar a minha didática, postura ao preparar a aula. Por ser aluno surdo, coloquei na metodologia coisas mais visuais, mais explicativas. Eu comecei uma segunda licenciatura, eu já cursei a disciplina de Libras dentro do
da matriz curricular do curso e cursei também Libras como curso de extensão. E também tive outra disciplina onde eu aprendi a metodologia para poder trabalhar com alunos cegos e outras também que estava me preparando para alunos com necessidades específicas. Na minha graduação, eu não tive disciplina nenhuma que contemplasse essa modalidade de ensino. E a aprendizagem que eu tenho, o conhecimento que eu tenho, que é muito pouco, está sendo construído aqui, principalmente com o apoio da equipe que trabalha com a educação inclusiva. E a experiência está sendo de uma construção de conhecimento em conjunto. Talvez eu esteja sendo a maior beneficiada nesse processo. Eu tenho a experiência de trabalhar com deficiente visual, com o Edson, desde a sétima série. E foi uma expectativa muito grande vir trabalhar aqui no IFES, um novo desafio, uma cidade diferente da minha, professores diferentes, uma outra cultura. Mas foi um desafio muito grande. Eu encontrei muitos desafios aqui em relação aos professores. Passar a matéria adiantado para poder fazer as adaptações necessárias para o aluno se sentir incluído na sala de aula. Então, existiu uma barreira muito grande. E, com o tempo, a gente foi quebrando essas barreiras. A cada trabalho que o professor passa para me adaptar, para me entregar ele em sala de aula, eu tento colocar o mais de conhecimento possível. Porque o aluno Edson é uma pessoa muito, muito especial. Estudar com o Edson é muito bom para a gente, porque mostra outra realidade de vida e mostra como a gente tem que dar valor às coisas que vêm fácil para a gente. Eu estudo com o Edson desde a quinta série e é muito bom porque eu aprendi muita coisa vendo de perto como que ele estuda e como ele consegue atingir os objetivos dele. O Edson, ele é um aluno muito dedicado, ele tem uma motivação muito grande. A gente pode perceber isso indo nas monitorias. Ele sempre está lá, assim, os professores ensinando eles com os materiais adaptados. E, tipo assim, às vezes as pessoas que não têm deficiência não vão na monitoria. O Edson sempre está lá. Isso nos dá uma motivação muito grande e é muito bonito. Quando a gente entrou aqui, todo mundo tinha, assim, não sabia o que esperar. Porque era novo, ninguém pertencia a essa escola. E com a vinda do Edson ainda, foi uma coisa que ninguém imaginaria que ia acontecer da nossa sala ter um deficiente visual. Ninguém esperava, até a maioria da nossa sala não havia tido nenhum contato. E ele é essa pessoa assim, que mostra sempre que está determinado, ele quer alcançar o sonho dele. E além dessa pessoa dedicada, ele é um amigo. Se você parar para conversar com ele, o assunto dele é igual ao seu. Ele tem o que falar com você, ele sempre vem com boas palavras. Você nunca espera que o Edson venha ser agressivo. Ele sempre tem a paciência. E, às vezes, a gente tem tantos problemas, acho que a gente está sofrendo tanto, mas o Edson nunca passou isso para a gente. Eu acredito que ninguém aqui nunca viu o Edson, mesmo com tantos problemas, não seguir em frente. Meu nome é Edson de Oliveira Alves, tenho 21 anos, estou cursando o último ano do curso de administração. Antes de eu vir para o IFES, eu morava em Afonso Cláudio, que estudava na escola agrícola, que assim, era uma escola bem diferente daqui, menor. E sim, eu tinha esse desejo de estar vindo para cá. Sim, foi uma mudança sim, totalmente na minha vida. Mudança de cidade, de escola, que eu vim para a escola totalmente diferente da que eu estudava antes. Escola maior, com maior número de disciplinas. Aí eu tive que estar me adaptando quanto à escola e à cidade. Desde a minha chegada, me acolheram muito bem, assim. É preocupado, tal como está me incluindo nas aulas. É mais um desafio mesmo quando tem, principalmente, sim, conteúdos que é relacionado, sim, a mais visual mesmo. Que
depende mais da visão, porque tá aprendendo tal. Mas com isso também os professores, eles dão toda a assistência, que também tem duas professoras especializadas em Braille, que elas adaptam esses materiais. Aí isso faz com que eu possa utilizar o tato para estar aprendendo a matéria como os colegas normais mesmo. Antes eu não tinha assim, o conhecimento de estar usando computador, celular, que tem essas adaptações por voz. Sim, já sabia assim, mexer, mas não aprofundado, assim, como eu mexo hoje. Aí, com isso, quando vim para cá, junto com a professora de informática, eu pude estar aprendendo mais a estar mexendo nos computadores, em programas. No segundo ano, eu fiz aula de espanhol. Aí, no dia da hispanidade, a professora fez umas tinha falado para a gente fazer umas apresentações. Aí, nessas apresentações, tinha danças, tinha declamação de poemas, teatro, músicas. Aí, ela me falou sobre a proposta de eu estar dançando. Aí, procurei um professor de dança, onde ele me ensinou a... Assim, eu falei com ele sobre a música que eu tinha escolhido, que é o flamenco. Aí procurei ele, aí junto com ele, ele pôde estar me ensinando esses passos de danças. Assim, quanto à parte educacional, sim, claro que falta. Alguns programas de computadores, mas sim, está muito bom. Já a parte física, assim, do campus, que era que tem mais adaptações, que assim, não tem. Aí, isso, e também quando chega algum, pode chegar algum deficiente visual, tem muita dificuldade, sim, para se adaptar, porque o campus é grande, e é como eu tive essas dificuldades. E se tivesse essas adaptações, diminuiria essas dificuldades. O meu sonho é estar entrando numa universidade, no curso de Direito, que eu pretendo estar fazendo no futuro, futuro próximo. O meu interesse é trabalhar de diversidade com os surdos. Sou graduada em pedagogia e especialista em língua brasileira de sinais. Após eu fazer o curso técnico em língua brasileira de sinais, tradução e interpretação, eu comecei a trabalhar como intérprete já tem 7 anos. Venda Nova tem uma faixa de 12 surdos, eu considero bastante. E eu conheci o Felipe já faz praticamente 5 anos, né? Trabalhei como intérprete dele e também iniciei o processo de ensino da L1, Libras, e também o processo de ensino da L2. Ele desenvolve, ele gosta de dançar. E às vezes as pessoas perguntam, surdo dança, mas surdo não ouve. Aí eu falo, não, surdo dança sim, ele sente as ondas sonoras, ele dança. Às vezes ele faz uma apresentação com outro colega, que é lindo, que emociona. E é assim, a língua de sinais dá esse caminho para a gente. Trabalhar com surdos dá essa oportunidade de cada vez mais a gente desenvolver a arte juntamente com a língua de sinais. Oi, meu nome é Ana Paula e esse é o meu sinal. Eu atuava como professora de geografia e o Felipe era aluno da escola, mas não era meu aluno. E nós nos cruzávamos no corredor. E na experiência de sala de aula ali com professores, eu tinha contato com a intérprete, que era a Cassiane. Então, na vontade, na curiosidade de conversar com o próprio aluno surdo, eu perguntava à intérprete, como é que faz esse sinal? Como é que eu falo isso com ele? A CEDU oferece o curso de Libras. E a Cassiane me convidou, vamos, Ana, fazer o curso, porque eu acho que você leva jeito. Por curiosidade, comecei a estudar. Fui fazer esse curso, fui fazer outros cursos em Cachoeiro, de intérprete mesmo, depois ia fazendo, me reformando na língua,
pedindo ajuda a ela, olhando alguns vídeos e fui estudando. Então, assim, a minha experiência ela é novinha, eu sou uma criancinha na Libras. O Felipe, ele vive numa comunidade de ouvinte, então ele também se comporta como um aluno ouvinte. Os alunos são curiosos com a questão da Libras, e isso para a gente facilita bastante. Hoje, aqui no campus Venda Nova do Imigrante, os professores conseguem entender a realidade do que é um aluno surdo, de como ele aprende, mas eu acho que a gente ainda tem muitas barreiras para a gente estar, assim, enfrentando, para a gente estar trazendo para que, assim, para que a gente aprenda junto, porque eu também aprendo. Comecei a estudar com o Felipe esse ano, e não é uma experiência tão nova, porque eu tenho uma prima com deficiência auditiva também, mas cada dia é um aprendizado novo, né? Porque você tem que aprender a lidar com uma pessoa assim a cada dia. Eu conheço o Felipe desde o ano passado, e ano passado eu fiz também um mini curso de Libras com a Ana Paula e com a Cassiane, aqui no IFES. E cada dia que eu convivo com o Felipe, eu sempre aprendo uma coisa nova, uma palavra, um gesto novo. Eu passava pelo Felipe de vez em quando e dava uns tropeços tentando falar um pouco de Libras com ele, mas bem o básico. Quando eu comecei a estudar com ele mesmo, eu senti um pouco de dificuldade, porque é uma língua bem complexa, mas de pouquinho em pouquinho eu fui aprendendo mais palavras com ele e quando eu não entendia, a gente se comunicava por texto mesmo. E eu ando muito com ele o dia inteiro e percebo que ele é uma criança, né, perto da gente, brincando sempre, alegre. E a gente acaba aprendendo junto com ele. Na hora que a gente escreve alguma mensagem para ele, a gente pede o sinal, ele ensina para a gente. Uma experiência muito boa para nós todos e mostrando que a gente reclama muito das coisas, mas o menino está sem ouvir, né, vamos dizer assim, e sempre feliz. E a gente reclama muito. Olha só, meu nome é Felipe e eu tenho 18 anos. Você não tem sinal? Ah, desculpa, esse aqui é o meu sinal. Agora, o Felipe vai falar para todo mundo como, onde você estudava, como que era lá na escola, junto com os alunos, com os professores, como? Antes de você vir aqui para o IFES. Lá no Atílio Pizol, comecei a estudar muito criancinha. Eu não estudava nada, o professor não me ensinava nada também. Aprender, então, piorou, nada. Era tudo muita bagunça, era todo mundo muito capetinha na sala. E eu também, eu principalmente, brincava sempre. Era tudo muita bagunça. E eu continuei assim na escola. Na sexta série, eu tive uma intérprete, que o nome dela era Patrícia. Ela sabia bem pouquinho Libras, bem pouquinho. E eu sabia nada. Eu só olhava lá o professor falando, ele explicando e mais nada. Ficava lá. Aí depois, quando chegou a Cassiane, que era uma nova intérprete, ótima, perfeita, Libras dela. Eu estudava já na sétima série, ficava olhando para ela, Cassiane fazendo Libras. E eu olhando assim, tipo, nossa, não estou entendendo nada do que ela está fazendo em Libras também. Nunca vi, não conheço. E a Cassiane percebeu isso em mim. E depois a gente começou a marcar aula de português. A gente trocava, ficava junto só estudando Libras na aula de português. Vim fazer a prova aqui no IFES. Português, nossa, super complicado, não conhecia, conhecia pouco. E eu consegui passar aqui no IFES. Então, Felipe, depois que passou, veio aqui para o IFES, teve experiência legal que gostou aqui? Fala pro pessoal. Bom, deixa eu pensar. Calma aí. Olha só, eu sou goleira aqui no IFES. Eu sou o principal goleiro aqui do IFES. Por exemplo, quando a gente sai pro GIFES, eu sou o goleiro oficial do time de futebol aqui do campus. Mas olha só, teve a experiência de ir para Minas Gerais. Foi uma viagem que eu fiz. Em história, no ano passado. Em artes também, a gente fez um... A gente viu Aleijadinho, muitas obras do Aleijadinho. Foi bem legal, assim, o passeio. Eu gostei bastante. Outra experiência legal foi na festa do Polentão.
que aqui teve a festa, que a gente assim, fez um coral de Libras, surdo, fizemos a abertura, que tem até a foto aqui do show do Jota Quest. Tem um professor aqui no campus que o Felipe gosta mais? Eu gosto do professor de filosofia. Ele é bem especial, ele é muito legal. Ele faz a turma toda interagir, interage comigo. Eu gosto dele, que é muito especial. Mas no ano de 2014, eu tinha professora de biologia, que ela era ótima, que é a professora Bruna. Eu gostava muito. Todos os slides dela tinham muita figura, me ajudava, era muito bom. Felipe pensa, precisando de quê aqui no IFES para ficar melhor o ensinamento aqui? Para educação inclusiva. Precisa de professores, por exemplo, com uma experiência. Surdo aprende, por exemplo, como eu não ouço. Eu tenho uma lei que me defende, defende o surdo, como professor bilíngue. Bem importante, o meu professor bilíngue, por causa de Libras, eu já tenho um intérprete. Então, assim, me ajuda a interagir. Que ajudam, acabam ajudando os professores também, na verdade. Quando os professores têm essa consciência, eles vão ensinando, eu aprendo melhor. Eu posso, no futuro, ter um aprendizado também bem melhor. É importante, muito importante. É, pergunta para ele se ele acha que a intérprete merece ganhar o diploma também, junto comigo. Depois, no futuro, acabou o curso de água. Felipe, diploma. A Ana e a Cassiane junto, tem também papelzinho. Me formei junto, nós três. Posso? Posso. Pode. Até no final. É, estudar com Eliava é uma experiência muito incrível, porque você vê a vida de modo diferente. Porque você aprende a conviver, aprende a ver o lado da pessoa também. Acho que a vida não é só flores. Então, você é tipo, eu e ele somos muito amigos, então já aprendi muita coisa com ele, como ele, de repente, pode aprender comigo. A gente conversa bastante, faz bagunça na aula também, mas a gente está muito próximo, assim. Estudar com o Eliab, eu diria que é uma experiência animadora, porque ele te dá ânimo de viver. E porque você vê as suas dificuldades e você vê as dificuldades dele. São coisas muito simples, mas que fazem toda a diferença. Eu acho ele muito engraçado, inteligente. Eu comecei a conviver com ele esse ano. Mas eu também já tenho um irmão que é especial. A gente vê que as nossas dificuldades são tão pequenas perante a dele, que a gente reclama, e ele vive sempre alegre, trazendo coisas engraçadas. E estudar com ele está sendo muito legal e interessante, por causa que estudar com ele, ver a força de vontade que ele tem de superar as suas dificuldades, é muito legal e isso te motiva muito. Eu sou Eliab, eu tenho 15 anos, estou estudando agroindústria no primeiro ano do ensino médio. Para mim é um mercado que sempre vai estar se renovando e nunca vai acabar. Então eu vou poder trabalhar com ele o quanto tempo eu quiser. Mudei muito de escola, até mesmo por uma questão de acessibilidade e às vezes também amizade. Às vezes tinha escola que os amigos, mesmo os alunos, não aceitavam tão bem ou tipo, tratava como se fosse algo muito diferente. Mas a última escola que eu estudei foi em Vitória mesmo. E pelo menos em questão de acessibilidade, a escola era muito boa. E em algumas áreas do ensino também eram boas. Porém, como todos nós sabemos, algumas redes de escola pública não têm toda uma qualidade de ensino tão superior. Então, basicamente, o maior desafio para quem quer entrar no IFES é conseguir fazer a prova e às vezes cair um conteúdo que você nunca tinha estudado, ou por até mesmo feriado, greve, qualquer coisa, você perde esse conteúdo. No meu caso, eu tive muito problema em questão de ficar internado e tal, e às vezes eu acabava perdendo conteúdo, e mesmo o professor repassando, às vezes não conseguia acompanhar a turma totalmente. Então, para mim, esse foi o maior desafio. O primeiro dia, sempre uma escola nova, é difícil, porque você não tem amigos, você não conhece ninguém, então você fica com medo de tudo. Você não sabe como agir, você não sabe como falar e o que falar.
mas no primeiro dia o Grêmio fez um trabalho muito bacana, que ele juntou o pessoal do primeiro ano e colocou em um grupo que misturava a agroindústria e a administração. Então a gente conversou bastante, acabei fazendo muitos amigos e pelo menos a minha sala é muito receptiva, então a gente teve amizade muito fácil, a gente acabou se comunicando com uma facilidade muito boa. Os professores também colaboravam com isso. Eles sempre faziam duplas e tal, para a gente começar a se conhecer mais e de forma mais fácil. Eu gosto de todos os professores, mas em especial eu tenho um carinho pela Deane, ela é professora de história, eu gosto de história também, e a gente se dá muito bem. Mas também os professores de sociologia e filosofia, eu também me dou muito bem com eles. E tem a Zezé também, que dá aula de artes, que é uma pessoa maravilhosa. Ela, assim, não tem nem como explicar, é uma pessoa adorável, eu gosto muito dela, mas de todos os professores eu gosto, mas é uma questão mais de matéria e a forma com qual você consegue interagir com eles, eu gosto especialmente deles. Eu gosto muito do campus Venda Nova, mas algo que eu vejo que principalmente os alunos têm reclamado bastante é a questão da acessibilidade, por exemplo, que é muito boa, porém ficar subindo rampa muitas vezes é um pouco difícil, cansa, então tem esse tipo de problema. Mas, por exemplo, as rampas de noite, algumas delas não são iluminadas e tal, isso cria um certo problema. Basicamente é só isso, não tem muito o que reclamar nem o que pedir. Meu maior sonho seria concluir minha carreira profissional, me formar no que eu gosto e ter onde trabalhar nisso, ter uma área onde eu possa atuar, e é basicamente isso. Educação, para mim, ela é uma obrigação do Estado, né? É um elemento que está presente na nossa Constituição, e também a educação é um pilar da sociedade. A gente precisa transmitir conhecimento, a gente precisa produzir indivíduos que estejam inseridos. Então, a educação inclusiva seria levar essa educação, que é nossa obrigação, àqueles que precisam de um pouco mais de atenção ou de uma metodologia diferenciada. Para surdo, para pessoas que são cegas, para que são cadeirantes, para quem tem deficiência intelectual, o método de aprendizagem da gente é diferente por ser educação especial. Então, quando tem isso, tem uma formação melhor e a gente aprende melhor também. Quando tem essa ajuda para o professor interagir melhor com esses alunos na metodologia de aprendizagem do surdo, do cadeirante, do cego. Por exemplo, para mim, que sou surdo, português é muito difícil. Então, eu acho que tem que ter essa continuidade, uma formação para esses professores. Na verdade, na educação inclusiva, eu acho que quem se inclui é o professor. Porque ele tem que estabelecer uma didática, ele tem que criar uma linguagem que seja a linguagem do aluno. Então, a sua mediação de conhecimentos se dá, para mim, se dá dessa forma. Então, a educação inclusiva seria isso. Eu me incluir no mundo do aluno para desenvolver com ele uma linguagem que ele está me ensinando no dia a dia. Vou pedir para quem esteja assistindo, assim, né, diretoria, por favor, formação para os nossos professores. Mas eu não quero eu, Ana Paula, formação, eu vou junto. Né? Mas, assim, para os nossos professores em si, para eles entenderem essa dinâmica mesmo do aluno, que eu acho que é importantíssimo. Por exemplo, o professor precisa de ajuda por causa de surdo, porque a gente aprende. Por exemplo, a Ana e a Cassiane adaptam as minhas atividades. O professor entrega as coisas para a Ana e a Cassiane, elas adaptam e depois o professor ensina. Mas, por exemplo, educação especial, professor, especial... Acho que é a forma como o professor precisa aprender para inserir esse grupo. E falta, às vezes, profissionais, por exemplo, que a gente tem muito problema, pelo menos o que eu vejo, é a questão dos deficientes auditivos, que às vezes não tem profissionais capacitados ou... Os que têm não estão disponíveis, então é muito complicado. Muitas vezes as pessoas que estão trabalhando na área são pessoas que também não têm muita fluência na língua. São pessoas que têm o curso básico ou curso intermediário e que já trabalham como intérprete. E isso deixa muito a desejar, porque limita, né? Fica uma limitação na comunicação. A educação inclusiva, para mim, é você fazer com que o aluno se sinta igual aos demais.
você conseguir incluir aquele aluno independente da dificuldade que ele tem. E você conseguir colocar ele no meio social. E até mesmo no mercado de trabalho. Até que hoje está mais evoluído, sim, tá? As pessoas com deficiência estão vindo mais para a escola do que antigamente. A gente atende, mas a gente não atende da forma que a gente deveria atender, porque eu penso em qualidade. Eu acho que quando a gente olha para um aluno que ele é ouvinte, que ele entende tudo, eu acho uma crueldade quando eu olho para um aluno que ele, assim, ele não está inserido de verdade, ele simplesmente está ali cumprindo um papelzinho ali, que a lei falou que ele vem para a escola regular, mas ele, na verdade, acaba não sendo inserido. Não vou falar assim que a inclusão, que o Ed está incluído na sala. Está, de uma maneira ou de outra ele está incluído. A cada dia é um novo desafio. No mais é isso. Obrigada. Adorei ver vocês. Foi muito importante. Eu acho que vai ser de grande valia. Um beijo.